E estamos de volta com mais Dragon's Dogma. Galera, é o seguinte, nós temos que fazer umas Worm Hunts. Vamos estar pegando algumas Worm Hunts. Acho que eu vou pegar todas as Worm Hunts. As missões do rei, né? Do Duke. Eu só não vou estar eu só não vou estar iniciando a história assim que eu terminar elas, mas eu vou estar pegando todas elas. Vamos lá. Eu acho que vou pegar tudo. Vou pegar todas as missões. Ai, caralho, tô apertando errado. Vamos lá. Eu só preciso fazer 3 Worm Hunts, tá? Mas eu vou pegar todas elas. Bom, vamos lá. Pegamos todas as Worm Hunts. Eu não vou estar dando início a... Acho que eu não vou estar dando início a nenhuma delas agora. Deixa eu ver. A cifra... Eu acho que eu vou estar dando início a uma delas agora, tá? The Water God Altar. Essa daqui. Essa daqui vai ser que eu vou estar dando início. Vamos falar com o padre aqui. E no caminho pra essa quest, a gente vai estar fazendo uma outra. De escolta. Que provavelmente vai ser possível agora. Vamos lá. Essa sobre The Water God Altar é num templo lá do outro lado. Eu me lembro dela. Well met, good arisen. It is a heartening boon to have your assistance in our endeavors. I will not keep you long, for the survey party has already set out from Gran Soren. They walk south to the ruins of the falls near the encampment. I know not what dangers await there, but I will rest easily knowing you accompany them. Pray fly now to their side and keep watch over them. Make her speed your steps, sir. Vamos lá. Se encontrar com um grupo de pesquisa do templo do Deus da Água. A gente vai estar indo pra lá, mas primeiro eu vou estar fazendo uma quest de escolta antes que ela desapareça do mural. Essa quest, ela é de ir pro Shadowfort. Lembra que a gente fracassou em levar o Adaro, coitado? Tadinho do Adaro, o Adaro morreu. Mas se eu não me engano, a gente consegue fazer essa quest tranquilo agora, porque... A gente liberou a passagem da mina, né? Então vamos lá. Levar Mercedes para o Shadowfort. Vamos lá, Mercedes. Cadê a Mercedes? Aê! Rodifer! A Mercedes é uma personagem que eu vou estar fazendo amizade ao longo do jogo. Então provavelmente eu vou estar fazendo essa missão aqui para poder desbloquear a amizade com ela. Vamos lá. Eu vou estar indo lá para a porta da mina. E a gente vai estar indo para The Shadowfort. Pera, vocês vão querer realmente ver isso? Porque é uma missão tão simples, né? Mas vamos lá, vai. Aê, cheguei aqui. Opa, dinheiro. Cheguei aqui na porta da mina aqui. A gente só vai estar dando a volta só e levando a Mercedes até o Shadowfort. Provavelmente vão ter inimigos muito mais fortes do outro lado pra gente enfrentar. Vamos lá. Eu ainda não aceitei, galera. A morte do Adaro. Coitado. Aqui, tá cheio de trabalhador na mina agora. Olha que legal. Vamos minerar aqui. Cobre. Ouro. Cobre. Maluco! Isso é bom demais. Vamos lá. Agora a mina não tem mais monstros, ela conta como uma cidade. A gente não gasta nem estamina enquanto corre. Isso é muito legal. Ó, o guardinha. Ó, tem uma loja aqui, ó. O que você tem pra vender, doido? Olha só, cara. Nota promissora. Eu vou comprar, vai. Talvez seja pra alguma missão. Vocês viram o preço?
Ou esse vendedor vende umas coisas boas, né? Elmo de bronze. Eu vou... Eu acho que itens de bronze servem pra gente poder utilizar... Servem pra gente poder utilizar, como é que se diz? É... No set de mago, né? Legal, mano. Agora a mina conta como um entreposto pra gente poder comprar e vender coisas. Eu vou voltar aqui mais tarde no jogo e comprar os itens de bronze pra gente poder usar. Como não tem bicho aqui, é só correr. Ah, tem uma caixa. Que sempre tem carne dentro. E eu preciso de uma carne, né? Empty flask, vou pegar. Deixa eu procurar essa caixa. Talvez ela mostre pra nós uma... Acho que é pra lá, pra trás. Depois eu vejo isso. Pra aquela quest que a gente precisa juntar as carnes, eu preciso pegar umas carnes de monstro. Ou vir aqui na mina e simplesmente catar a carne que fica na caixa ali. Vamos lá, abre. Adeus, Adaro, coitado. O espírito do Adaro reside na mina, galera. Aê! Atravessemos. Bom, aqui é o caminho, né? The Shadow Forge é pra cá. Sunbright? Ah lá, tá cheio de goblin. O quê? E eu tenho que matar os bichos e salvar o cara que foi capturado. Vamos lá, Perilcídio. Parry o sídio de novo. Vou salvar a mulher, coitada. Protege a mulher que ela tá morrendo. É uma mulher ou um cara? Boa, matamos o Goblin. Ainda tem um aqui. Cadê, maluco? Deixa eu carregar meu escudo pra matar esse cara aqui. Toma. Salvamos a pessoa ali, ó. Cadê, doido? Prisioneiro. É uma mulher ou um homem? É uma mulher. Ferris. Tá bom, tchau. Uai. Uai. Ah, ela desapareceu. Ela provavelmente vai aparecer em alguma cidade. Eu não me lembrava dessa personagem. Tem muitas coisas que eu não me lembro de Dragon's Dogma. Eu não me lembro. Que eu me lembre, essa Devil Fire Grove tem um dragão aqui. A gente não vai estar matando esse dragão agora. Vamos levar a Mercedes pro forte primeiro. Depois a gente mata o dragão. Eu quase me esqueci da Mercedes durante a batalha, coitada. Perilcídio. Vem, maluco. Porra, Goblin. It's time. I've given my steel.
Roma. A Mercedes luta, né? Ela vai morrer. Não pode deixar a Mercedes morrer, coitada. A Mercedes é um bem. É um bens. Vamos lá. Vamos vir pelo canto. Ah, mano, tem mais Goblin. Nossa senhora! Essa habilidade de veneno da Fia tá muito forte. Beleza, matamos. O que, que são essas plantas aqui, hein? Thorn Flower. Não sei o que, que elas fazem. Droga, um Goblin chamou o outro. Eu vou ficar aqui com a Mercedes. Deixa o grupo matar. Boa. Eu tô quase chegando no Shadow Fort, né? Holy Counter! Nossa! Do nada o Hobgoblin aparece na nossa frente. Tá vendo como era perigoso isso aqui, mano? Beleza, pra cá. Chegamos. Deixa eu mexer aqui nesse negócio. Pode ter um Seeker? Não. Tem uns animaizinhos ali pra gente pegar carne. Bom, chegamos. Mercedes. Tchau, Mercedes. Trouxemos ela pro Shadow Fort. Adiós, Mercedes. Bom, agora é o seguinte, né? Nós passamos por aqui. Agora eu vou vir pra cá pra baixo, galera. Eu não vou entrar no Shadow Fort, né? E a gente vai estar fazendo o seguinte. Vou estar matando os porquinhos aqui pra pegar umas carnes. Tadinho do javali, mano. Ou comentem aí. Vocês acham que javali é praga? Ou javali é... Ou javali merece viver? Eu acho que javali é praga, mano. Tem como ter javali vivo, não. Olha, ganhei um escudo grandão. Esse escudo vai me servir bastante. Vai ser melhor do que o Wooden Wall. Ainda é mais leve. Pera, não dá pra usar, não? Ah, não dá pra usar, não. Meu personagem não usa aquele escudo. É escudo de... cavaleiro. Magic Cannon. Toma. Morreu. Eu acho que eu preciso de uma espada encantada com algum elemento, cara. Pra gente poder... É, eu preciso de mais de uma arma com esse personagem sendo Mystic Warrior. E o dragão voando! O dragão tá bem ali! Pra matar o dragão, a gente vai precisar prestar atenção. Cadê você, dragão desgraçado? Eu fico ouvindo o barulho dele, mas não dá pra ver onde ele tá. Ah, ele tá bem ali, mano. Caralho!
Eu não tô vendo o dragão, tá? Boa. Ah, o dragão foi lá pra baixo. Tá cheio de goblin, doido. Beleza, discípulo pô de nível. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. A gente tem que levar o dragão pro habitat dele. Pronto, agora sim. Vem comigo, galera. Olha lá, o dragão tá ali. Nossa. Acertei o coração dele. Boa, gelo. Filho da mãe. A gente não pode matar esse dragão ainda. O dragão tá muito forte, galera. Agarra a cauda. Pera, deixa eu ver uma parada. Deixa eu ver se eu tô com as Dissecated Herbs aqui. Que é o item de cura. Eu tô, mas eu não coloquei no... Pronto, coloquei no 2 agora. Mano. Maluco! Quantidade de goblin aqui. Os aliados não estão atacando o dragão, porque tem goblin. Boa, derrubamos ele. Filho de uma égua. Boa, acertei o coração. Acho que a gente não consegue matar esse dragão ainda, cara. O dragão me matou. Bom, é o seguinte. O dragão tá muito forte. É impossível matar esse dragão agora. Vamos pro altar do Deus da Água, né? Vamos pro The Water God Altar, que é a missão que a gente precisa fazer. Acho que se a gente vier aqui, ó. Cadê a nossa pedrinha? Ah, eu comprei uma Eternal Fairy Stone, galera.
A gente pode usar ela pra teleportar. Vamos vir aqui pra... Se a gente vir pra Floresta da Bruxa, a gente sai aqui. Se a gente vir pra Sea Breeze, a gente sai ali. Em Grand Sorin, sai ali. Será que a gente deveria ir pra Grand Sorin? Por onde que é mais rápido, hein? Agora eu tô em dúvida. Vamos vir pra Sea Breeze, parece que é mais rápido. Eu vou dar um cortadão pra quando a gente chegar lá. Ah, eu dei uma parada aqui no entreposto aqui. Pra gente pegar uma missão, ó. Matar 20 javalizinhos. Vamos aceitar. Eu não sei onde a gente vai encontrar os 20, né? Eu até agora encontrei pouquíssimos espalhados por aí. Vamos lá. Uns bandidinhos no caminho. Defende, caralho. Beleza, acabamos com os bandidos aqui. Ei, tem mais bandido aqui, mano. Ei, martelão. Beleza, morreu. Eu só queria passar em paz. Eu queria passar em paz e os bandidos me atacaram. Vamos vir por aqui por cima. É logo ali o objetivo. Acho que vai ter uns bandidos no caminho, cara. Eu preciso matar uns caras pra recuperar a grana que eu gastei ali em cima, né? Quando a gente foi pra... a loja lá na mina. Toma! Cara, essa habilidade é boa demais, cara. Olha lá, ele correndo de mim. Toma. O Mystic Knight, ele é fraco no começo, mas ele vai ficando legal. Quando a gente pegar uma arma encantada, com fogo, gelo, raio. Eu prefiro raio, porque é um elemento neutro, né? Eu prefiro escudo com fogo. Raio e... e gelo como outros elementos secundários, assim. Eu não tinha pego isso, não? Eu jurava que eu tinha pego esse negócio aqui. Tá, vamos lá. Ei, tem mais bandido, cara. É mago, ó. Acabou, morreu. Olá. Olá, amiguinhos. Teal, nível 29. Não, não vou recrutar você, não. Eu sempre gosto de deixar o grupo dividido, né? Tipo, arqueiro, mago, um guerreiro. Aí, o altar é pra cá. Acho que se a gente vier pra cá, a gente chega nele mais fácil. Vão ter uns goblins no caminho. Peraí, doido. Eu não marquei isso aqui. Marquei isso aqui no 3. Acho que como a carne tá ficando podre, o jogo não tá deixando eu usar ela, né? Tá desmarcando. Venham, goblins! Eu podia ter criado Goblin Slayer. Olha isso, cara. O Peril Sigil, que é essa bolinha que a gente faz no chão, quando ela causa dano em algum inimigo, ela também ataca o Magic Cannon, né? Aí fica saindo fogo infinito, tiro infinito. Por isso que a gente tem sempre que renovar toda hora. Ficar utilizando o Magic Cannon e o Peril Sigil junto na batalha. Jogar de Mystic Warrior é legal. A gente bufa o escudo, taca a magia no chão e é isso. Vamos lá.
Vamos vir pra cá. A expedição vai estar ali em cima, mas aqui na cachoeira acho que tem alguma coisa. Não tem nada, não. Eu jurava que tinha. Toda cachoeira tem alguma coisa, mas essa daqui não tinha, não. Então não é toda. Se toda cachoeira tinha alguma coisa e essa não tinha, eu me refutei. Ah lá, chegamos aqui. E aí, meu amigo? Sim. I am of the party sent to survey the ruins. Oh, louco. I've seen no sign of Brother Jean. He had gone on ahead. I dearly wish I could run to his aid, but as you've seen, I am the faith's greatest craven. Okay. I beseech you, sir, find Jean within and see him safe. Ele veio atrás do Brother Jean, que era um dos caras que ia decifrar seja lá o que for aqui dentro, mas o cara não saiu. Vamos atrás. Vamos lá. Lanterna. Simbueiras. Toda vez que vier morceguinho, a gente defende com o escudo, eles se... Eles se matam. Caramba, que ignorância, né? Vou pegar os cogumelos porque... Estamina, né? Ok. Vou catar essas plantas aqui porque elas podem ser úteis, né? Talvez tenha os Saurians aqui, né? Porque é um local aquático, então vou usar gelo. Até agora não tem nenhum inimigo aqui. O personagem falou Monsters Arisen, ready yourself, mas... Até agora não tem nada. Eita! Esqueleto doido. Quantidade de dinheiro? Rapaz. Aqui tá fechado. Bom, se vão ter esqueletos aqui, eu não vou poder usar a minha... O meu gelo, né? Vou ter que usar fogo. Explodir os bichos. O que tem pra cá? Tá fechada. Precisa de um buraco. Colocar alguma coisa no buraco ali. Ela tem uma, um encaixe. Pra cá não dá pra descer. Tem água. Ou dá? Dá. Ó, louco, ó. Eu sabia que ia ter Saurian. Onde tem água, tem Saurian. Gelo. Gelo e fogo, doido. Caramba, bicho resistente da... Eita! Ai! Ai, desgraçado! Ah!
Parry o Sigil. Maluco, que bicho forte. Por que que a IA do meu... A IA do meu companion parou de funcionar do nada ali. Vamos pegar tudo que serve aqui. Minerar? Eu tava testando uma parada, vocês disseram que se bater... Bater aqui cai minério. Não tá caindo não, galera. Eu testei tudo, não caiu nada não. Talvez o jogo tenha atualizado e não exista mais isso. Pode ser que eu esteja errado. Bom, o caminho é pra cá, não é? Mas tinha um outro caminho pra cá. Antes de descer, vamos subir aqui. A mulher morreu ali? Ela tá envenenada, ó. Vai continuar envenenada. Pra cá não dá pra passar, porque tem água. Ok. Pra cá também. Beleza. Então é pra cá. Só tem um caminho. Simbueiras. Rapaz. Para de catar. Water God. Opa. Me dá isso aí, filha. Me dá isso aí que você roubou. Isso não é seu, Nora. Tem uns itens aqui que os caras pegaram. Tipo essa two-hander aqui. Dá pra FIA. Eles catam esses itens aqui. E eu tenho que ficar de olho depois pra ver se não tem nada que eu vá usar. Acho que não tem nada que eu vá usar, não. Beleza. Vamos lá. Cara, ela tá com veneno até agora. Ela vai ter que morrer, a Nora. Aí, vamos lá. Eu não tenho habilidades de gelo muito poderosas pra lidar com Saurians, mas eu tenho fogo. Fogo. Fogo é o suficiente pra lidar com os outros bichos. O Saurian tava invisível ali na parede, hein? Ah lá, um esqueletinho. Derrubei. Pronto, derrubei na água. Se cair na água, morre, né? No Dragon's Dogma. Não só eu, mas os monstros mortos-vivos. Será que o Arisen é um morto-vivo? Por isso que ele morre quando cai na água? Ou tem um lagarto ali, ó. Ó, tá vendo na sombra? Rapaz. O maluco jogou o barril no Saurian. Beleza, matamos. Vamos pegar aqui. Porra, morcego, tá de palhaçada. Ah, caiu no chão o cobre. Olha só. Não são todos os personagens, né? Talvez seja a arma, com certeza. Essa mulher não vai se curar, não? Eu acho que eu vou ter que dar pra ela esse Hotspur Sauce. Vamos ver se ela se cura. Ela usou.
Vem, Saurian. Boa, matamos. Caramba, doido. Strength in numbers, Arisen. Pra cá tem coisa pra pegar. Mas é arriscado pular daqui pra lá. Tem um Saurian ali. Eu não vou fazer isso agora, não. Eita, tem um Ciclope ali. Bola de fogo. Filho da mãe. Desgraça. Boa, desarmei. Ele tá com choque. O Ciclope é fraco contra a eletricidade, né? Morreu. Então foi um Ciclope que matou toda a equipe. Aparentemente foi um Ciclope que matou toda a equipe que veio aqui investigar. Olha aqui. O Ciclope matou todo mundo. Só sobrou as roupas. Ah, pra cá tem o quê? Não, não vou vir pra cá agora não. Vou investigar aqui primeiro. Tem que pegar os itens, né? A chave pro altar, que a gente vai usar provavelmente naquele buraco lá. Que é isso aqui? Não, eu pensei que desse pra pegar alguma coisa aqui. Nada aqui, nada aqui, nada aqui, nada aqui. Opa! Ring of Purpose. Ring of Purpose. Que esse anel dá? Deixa eu ver o que esse anel dá, que eu fiquei curioso. Aumenta a resistência a trovão. Ah, legal. Justamente o que aquele inimigo Ciclope não tinha. Beleza, pra cá acho que não tem nada, né? Opa. Flecha que deixa a gente cego. Acho que eu vou deixar isso aqui com a Fia, senão eu vou ficar muito pesado. Essa roupa é ruim, não vou usar. Segura aí. Os caras são tudo envenenados, mano. Por algum motivo. Acho que eles usaram alguma erva que envenenou eles, né? É uma possibilidade. Cara, eu quero explorar a direção daqui, né? Vamos descer por aqui e ver até onde a gente vai dar. Ah, não dá. Não dá pra descer aqui, não. Tem que usar a chave do altar. Eita, Priceless Artifact. Que é isso? É um tesouro de uma civilização perdida? Tá bom. Vou guardar então esse artefato. Não vou pular aqui, senão eu morro.
É meio óbvio que não é pra pular, né? Vou voltar tudo, vou colocar a chave, aí a gente vai poder explorar o local. Agora sim. Caraca, o Sauron é invisível. Ah lá, esse Sauron é diferente. E ele tava invisível, né? Large Rank Fish. Eu vou dar pro cara pra ele se curar. Uma hora ele vai usar. Pra cá, não é? Não tem ninguém aqui. Eita, esqueletinho. Mataram a mulher. Caramba, doido. Não acredito nisso. Oh, o veneno pega em esqueleto? Que estranho. Que isso? Que maldição é essa que ficou ali? Acho que é uma habilidade da personagem, né? É uma habilidade dela de buffar a arma dela. Caramba, eu tô catando várias coisas aqui, doido. Vamos lá. Deixa eu ver um troço aqui. Dá pra usar essa waterfall com alguma coisa? Stone Moss Pouches. Dá pra fazer um troço aqui de cura bom. Eu vou dar para pro cara aqui para ver se ele se recupera. Aí ele se recuperou. A água vai descer, né? Eita, alguém achou um tomo aqui. Ah. What's this? É, tava caído no chão. I'll miss this tank. Please move on. I'll take that. Cadê meus cogumelinhos? Peraí. Essa carne aqui já tá boa. Já tá sour. Agora sim a porradaria vai começar, galera. Aqui tem como subir, né? É um dos caminhos que tem como subir. Ai, caralho. Mais uma pedra do altar. Pera aí que eu tô muito pesada, na moral. Não dá. Não dá pra carregar duas dessa, não.
Meu amigo, é muito peso, cara. Acho que eu vou dar tudo pra ela aqui, doido. Morreu. Cara, mais uma pedra. Pensei que fosse ser mais uma daquelas pedras. Oh, parece que tem mais uma aqui. Não, estratégia pra matar Ciclope. Isso aqui é um item bom, né? A gente usa pra ganhar perícia com... Vou dar pra Fia. Não dá pra... Ah, dá pra subir aqui. Tiger Bangle, ó. É Bangle. Eu nem sei como é que fala o nome dessa porra. Ah, vocês nunca comentam isso, né? Mas... Vocês querem vídeos longos, tipo esse aqui? Em Dragon's Dogma? Ou tanto faz? Porque... Por mim, eu vou fazendo, mano. Pra cá tem coisa. Boa. Tem recursos que são extremamente importantes. Eu vou estar catando. Tipo Hard Bone. Cara, essa mulher precisa se curar, não precisa? Eu vou dar pra ela essa potente aqui. Eu vou fazer umas plantas aqui de cura. Essas Wormwood Sap a gente cata matando Goblin, né? Deu certinho. Ela usou a cura potente ali. Bom, vamos lá. Subir por aqui. Vai pro primeiro andar. Pra cá, pra baixo, vai pra onde? Ah, pra cá vai pra aquele lugar lá, não é? Agora eu tô em dúvida. Pra cá, não me lembro onde vai. Ou eu posso estar... Posso estar enganado. Meu amigo, eu tô muito cansado. Ah, pra cá era outro caminho que eu não vim ainda. Opa! Opa! Catamos todas? Catamos todas! Vamos entregar pra Fia? Agora ela tá extremamente pesada. Aqui era o começo, pô. Aqui era o comecinho. Eu acho que eu posso ir lá fora, entregar a pedra pro cara e sair, não posso? Vamos ver. Ou não vale a pena? Será que vale a pena, galera? Eu acho que eu não vou sair, não. Senão pode acabar resetando a dungeon, né? Vamos fazer o seguinte. Fia.
Essa aqui vai ficar comigo. Essa aqui vai ficar com o guerreirão. Pronto, como você não consegue carregar peso, vai ficar com ele. Acabei com a carne toda. Eitas! Pô, esse ciclope é pequenininho. Morreu. Esse ciclope é pequenininho. Esse ciclope provavelmente jogaria a gente pra cá, pra baixo, né? Eu quero pegar o item. Eu quero pegar item. Vamos lá. O que, que é isso aqui? Nossa, várias shafts. Eu vou pegar isso aqui, eu vou guardar tudo depois. Aí achamos mais uma pedra do altar. Provável que sejam todas agora. Era, aqui não tinha como vir, né? Aqui não tinha como vir porque tinha água. É isso, conseguimos. Agora eu posso tentar pular pra cá. Ah! Droga. Provavelmente tem uma escada aqui, né? E eu fazendo merda. Vamos lá. Tem uma escada pra cá. I'm on my way. Tem ou não tem uma escada aqui? Ah, a escada fica aqui, mano. Tá, dá pra subir sim. Só que eu tenho que acertar o pulo. Ai, carai. Ah, mano. Eu sou muito burro, cara. Vamos lá. Eu não corri o suficiente. Não corri o suficiente. Olha, mais uma Tiger Bangle, que é esse bracelete. Dá pra continuar vindo pra cá? Não dá. Porra, dava pra ter subido por aqui, mano. Caralho, como eu sou burro. Vamos ir pro outro lado agora, que a gente pode explorar mais pra cá. Nossa, meu boneco virou uma pedra, né? Com tanto peso. Mais uma pedra. Ah, peguei todas as pedras. Acabou. Caramba, já era. Vambora. A gente tá mais pesado que a Thaís Carla, mano. Não! Beleza. Ainda bem que eu não perdi vida. Meu boneco virou um pedaço de pedra ambulante. Vamos devolver tudo pro cara lá na porta. Acabou, né? Acabou, não tem mais nada aqui.
Don't worry. I am here. Bom, será que dá pra entregar todas? I see. I do not wish his death to be in vain, sir. I will do all I can. Please, might you survey these ruins in his stead, Arisen, that he may know some small comfort in seeing his work here completed. I ask your aid, sir. Investigue as ruínas. Eu já investiguei, doido. Bom, cadê... cadê as pedras? Eu vou ter que pegar do cara, né? Caralho, eu não consigo carregar as pedras. Deixa eu ver se consigo entregar pra ele. Ah, dá pra entregar todas. As the slate is joined together, the text becomes clear. I will not rest until its meaning is deciphered, sir. For the sake of Brother Jean, the faith will see it done. In that you may believe. GG, fizemos. You have my thanks, Arisen. I shall break the sad news of Brother Jean's sacrifice to Father Geoffrey myself. It was no fault of yours, sir. You've done your duty by us well, as the father shall hear. Pray, do not let it weigh upon your heart. Go and tell Sir Maximilian of our success. I've gained quest knowledge. GG. Pra finalizar a quest, a gente tem que reportar lá na cidade agora, né? Mas é o seguinte, eu preciso realmente reportar para o Sir Maximilian? Ou eu posso só fazer as outras quests? Vamos lá. Vamos lá para a cidade falar para o Sir Maximilian. Aê! Sir Maximilian, fizemos a missão dos lagartinhos lá. You have my thanks, sir. Terrible thing what happened to that monk. It was naught for it. The faith, as all humankind, are victims in the madness wrought by the dragon's coming. The fear of the worm should drive a man to die in pursuit of old stones. I forget myself. At day's end, the Duke has gained more of the knowledge he so ardently seeks. It is a victory. Aê, conseguimos. Conseguimos. Bom, eu encerro por aqui, galera. The Water God's Altar Complete. Eu vou estar fazendo, provavelmente, uma próxima missão no próximo vídeo envolvendo escolta. Mas eu vou estar bem focando as missões da história, tá? Obrigado por terem assistido. Fui!